Belinha. É Belinha. Falta poucas crianças. Só a criança castanhola, né, castanhola? Vem cá, castanhola. A criança castanhola já é uma moça. Castanhola, vem cá, vem. Cá, rapaz, vem. Vem cá. Menina, né? Vem cá, castanhola. Vem cá, castanhola. Ah. Ah, minha amiga, meia lua. Tudo bom, meia lua? Tá, né? Tô vendo. Pelo seu olhar já tô vendo que tá tudo bem. Vocês querem despejar o ouro branco lá? Ah, tá.
Não. Sei não. Olha ali, olha o gatão. Ah, é? Ah, é? É um perigo. É? Vê se quando eu vejo ele lá no resplendor. Não, vai o leite, você já. Eita ferro. Vou ficar quietinha, dona minha lua. Não precisa levantar não, tá? Só porque eu cheguei, não precisa levantar não, viu? Ah, é? O ouro branco. Creme. É o creme branco. Greta. Thank you.
Não come não, só quer bater nos outros. Aconteceu um sinistro qualquer com a grade do Gilmar, ó. Aconteceu um sinistro aí. Eita ferro. A rapaziada nova ali atrás da mãe, ó. Uma mãe 5 fiotão. Marmanjão. Aconteceu um sinistro aqui com a sua grade de guarda. Não vi? Estava em cima dela. Eu tô vendo. Amassou tudo. Não vi, ele caiu em cima da grade dele. Thank you.